Oi, seguinte, ó, tô de volta hoje para falar de No Mundo da Luna, nova série da HBO Max, que é baseada num livro da Karina Risse. Já assisti todos os 10 episódios, vou falar aqui para vocês um pouquinho do que eu achei, mas antes você já se inscreva aqui no canal, porque a gente quer chegar aí a 20 mil inscritos, então eu conto com vocês. E além disso, ativa a notificação, porque tem vídeo direto por aqui, e só assim você vai saber quando sai um novo aqui no canal. Tô precisando de uma clarividente, é isso. Na verdade, eu tô mais interessada em ser jornalista. Se o horóscopo fizer sucesso e atrair público, eu te dou uma oportunidade de fazer paralelamente umas matérias mais jornalísticas. Eu preciso do horóscopo pra hoje. Finalmente, alguém pra falar com a gente de novo. Bom, No Mundo da Luna é uma série estrelada pela Marina Moschen, que faz a Luna, e ela é uma jovem de 21 anos que tem origem cigana e renega ali um pouco, né, as tradições da cultura cigana, da família dela, porque ela tem o sonho de ser jornalista, né? Ela acabou de se formar e por isso ela vai procurar um emprego. E neste emprego ali que ela tá pleiteando, ela acaba de saber que não é para ser especificamente uma jornalista, mas sim para cuidar do horóscopo. E como ela vê nisso uma porta de entrada nesse mundo do jornalismo e quem sabe de repente migrar para poder fazer matérias de fato, né? Ela fala, pô, vou pedir ajuda da minha avó, da minha família. A avó, inclusive, é vivida ali pela Rose Campos. E, de repente, ela me ensina algumas coisas e eu vou saber fazer esse horóscopo. E aí ela rouba umas cartas lá da avó e aí acaba descobrindo que as cartas falam com ela. E assim ela consegue se virar dentro desse emprego. Usei as cartas ao meu favor. A minha chefe pediu uma previsão e eu menti. Toda ação gera uma reação. Só que ela não contava de que, além de ter que lidar com isto, de falar com as cartas e tal, ela também tinha que lidar com o amor, porque ela acaba no trabalho, né, descobrindo dois caras ali e ela meio que se apaixona pelos dois e se envolve com os dois ao mesmo tempo, né? Um é o Dante, vivido pelo Léo Bittencourt, e o outro é o Vini, vivido pelo Romani. E aí durante toda a série você vê ela às vezes tendendo mais para um lado, depois ela vai para o outro, enfim. São os 10 episódios nesse triângulo amoroso aí. Seu horóscopo funciona pra você? A coisa mais relevante que ele já fez foi falar que o grande amor da minha vida é um entre dois caras. Luna? Além disso, ela tem duas amigas, uma que mora com ela e outra que é uma vizinha de porta, vivida pela Bruna Inocêncio e pela Priscila Lina. Também ela tem que lidar com essas amizades que às vezes ficam um pouco de lado por outros interesses e objetivos que ela tem na vida dela. Então, a série, ela tem aí essas histórias para contar e também tem ali a jornada da própria Luna de se auto-entender, de se auto-descobrir também e saber os reais valores que ela quer seguir na vida dela. Luna, essas cartas têm uma magia que a gente não entende e você não está preparada para elas. A série também traz a Maria Clara Gueiros no papel ali da chefe, né, da Luna, e são 10 episódios, como eu falei, que eu acho que poderiam ter sido 8, né? Até porque a série, ela é muito ágil, né? Ela tem ali não só edição, mas você vê que nas falas, né, na própria interpretação dos personagens, que são interpretações muito afetadas às vezes, caricatas, outras, né, mas que traz ali uma agilidade, uma coisa meio que, às vezes, até um humor físico, né, para poder trazer ali a graça da situação. Porém, com o tempo, o roteiro vai meio que dando aquelas barrigadas e às vezes dá uma arrastadinha e tal. Então, se tivesse ali 2 episódios a menos, eu acho que seria um pouco mais redondo. Mas eu quero saber de vocês. Vocês já assistiram? Porque já está tudo disponível no HBO Max. Coloca aqui nos comentários, quero saber o que vocês acharam. E se você não assistiu, também quero saber se você ficou na expectativa, tá bom? Ó, não deixa de curtir aqui o vídeo, compartilhar com todo mundo, para todo mundo ficar por dentro de No Mundo da Luna. E a gente se vê numa próxima. Beijo, beijo. Tchau, tchau.